Olá, você que está acompanhando a programação da TV Alese pela TV ou pela internet. O programa Elas no Comando está no ar. E olha só, hoje vamos falar sobre uma prática de ensino domiciliar chamada homeschooling. Como isso influencia no aprendizado de crianças e adolescentes. Aqui em Sergipe, uma mãe adotou essa prática na vida das gêmeas Rafaela e Gabriela, que seguem caminhos distintos dos padrões para a idade delas. Sobre essa experiência, vamos conversar com a mãe delas, a empreendedora Gisele Kessia, e também com a pedagoga, doutora em educação, Micheline Nascimento. Gisele e Micheline, sejam muito bem-vindas ao programa Elas no Comando. Obrigada, boa tarde. Boa tarde, obrigada pela oportunidade. Falar de educação é sempre muito especial. Vai ser um bate-papo muito gostoso e interessante, tenho certeza. Com certeza, também acho. Obrigada pela presença de vocês aqui. Né? A gente basicamente vai falar aí de como é que anda a vida dessas duas adolescentes, né, Rafaela e Gabriela, depois aí de passar por uma experiência que na vida da maioria das crianças e adolescentes acontece de outra forma, né? Normalmente se frequenta aí a instituição de ensino como um padrão de educação e no caso aí das filhas da Gisele e Kessia, não foi assim. Vamos entender como é que isso aconteceu, quais são as desvantagens, vantagens que ela acha que as meninas enfrentam nesse momento, auxiliando aí também com as pontuações da pedagoga Micheline. Gisele Kessia, eu queria começar perguntando para você, né? Suas filhas hoje têm 18 anos, quando começou essa experiência com o homeschooling, que é o estudo em casa, e por que você optou por essa opção ali naquele momento? Acho que em 2013, foi isso? 2012? Foi 2016, na 2016. Realidade. Isso. Elas chegaram a estudar em escola e eu vinha numa mudança profunda até dos meus rumos profissionais também. E eu lembro bem que teve um dia que uma delas chegou da escola com um trabalho para fazer. E eu toda empolgada, direcionando, filha, faz nessa ferramenta, eu trabalho na área de tecnologia, né? Faz nessa ferramenta aqui, que é uma ferramenta bem criativa, você vai terminar surpreendendo sua professora, você vai conseguir também apresentar para os seus coleguinhas uma outra forma de fazer que não no PowerPoint. E minha filha rapidamente falou assim, não, mãe, não pode, se eu levar a professora não vai dar ponto para mim, né? Isso foi uma das situações. E outra foi em relação a empreender, elas tinham iniciativas de empreender, criar alguns pequenos produtos como criança, assim, e levar para a escola para vender para os amiguinhos, e também, não que elas precisassem do dinheiro, mas pela iniciativa eu achava bacana, e eu sempre incentivei isso, né? E elas também foram chamadas à atenção. E aí eu comecei a observar aquilo, e eu caminhando, saindo do mundo tradicional de trabalho, que eu era executiva em empresas multinacionais, e começo a empreender, eu olho aquilo e falo, mas peraí, se eu estou querendo ir para o mundo do empreendedorismo, eu quero apresentar um olhar criativo para as minhas filhas, elas estão sendo proibidas de ter esse olhar porque foge do convencional, eu estou fazendo alguma coisa errada. É como se eu posso continuar educando nesse mundo. E aí eu comecei a pesquisar sobre homeschooling e vi que era uma possibilidade, né? Na realidade, a gente meio que já praticava, tanto eu e meu marido, porque a gente sempre foi muito próxima na educação delas, né? Nós não acreditamos apenas na educação tradicional. A gente, inclusive, fazia parte do escotismo, que é uma parte de educação não formal, que ajuda muito na cidadania, na questão de sustentabilidade. E tudo isso sempre fez muito parte da nossa vida enquanto família. Somado aí a uma crise financeira na ocasião que nós estávamos passando, nós colocamos aí na ponta do lápis, elas estudavam em escola particular, que se a gente assumisse para si essa responsabilidade, dando os caminhos, focando em gestão financeira, educação emocional, empreendedorismo, programação, elas iriam ter uma educação mais voltada porque eu estava observando de profissões para o futuro. Né? E foi assim que a gente começou essa jornada aí. E nada mais natural que você também comece a procurar pessoas que também estão fazendo isso, né? Na ocasião, eram cerca de 3 mil famílias apenas no Brasil que praticavam o homeschooling. Aquelas que se declaravam, né? Porque algumas ainda tinham medo,
por conta de algumas polêmicas, às vezes, que surgiam na mídia em relação a questões legais. Foi assim que tudo começou. Ok, depois quero saber aí sobre essas questões legais que você provavelmente teve que começar a pesquisar, né? Mas antes, vamos passar a palavra aí para a Micheline. Eu queria saber de você, Micheline, a gente sabe que boa parte do processo de educação acontece em grupo, né? Essa vivência em grupo, ela dá muitos subsídios para diversas habilidades, digamos assim, né? Quando você vai para o homeschooling, essa convivência talvez seja o que mais marca, né? É uma das diferenças que mais marca. Mas o que você tem a dizer em relação a isso? Olha, essa questão que você traz para mim, aqui coloca, é sempre um dos pontos, tanto dos utilizados, né? Tanto por aqueles que defendem a prática do homeschool ou da educação domiciliar, quanto para aqueles que fazem críticas a esse modelo de educação adotado por algumas famílias. O que não pode se negar, e toda a minha fala aqui não vai ser nem do ponto de vista de quem quer trazer uma vertente que defenda o modelo ou que acuse o modelo, de maneira alguma, né? A minha abordagem aqui é a abordagem de uma profissional de educação, convivência com experiência de sala de aula, em formação de professores, que discute temas como o que está posto aqui, né? A socialização, de fato, é o grande cerne, um dos grandes cernes do processo educacional de uma criança, que vai muito além dos aspectos de escolarização, porque são conceitos completamente distintos. Escolarização é uma coisa e educação tem um conceito muito mais amplo, né, que envolve inúmeras outras questões. Entre elas, o convívio com o diferente, o convívio, né, com pessoas que têm visão de mundo diferente da sua, daquela do seu seio familiar. E aí, esse modelo educacional, isso é o que afirmam os críticos, né, podam as crianças no sentido de ficarem muito, muito restritos ao ambiente familiar, né, cerceados do convívio, como falei, com outras crianças, com modelos e pontos de vista diferentes nas suas práticas familiares, na sua vivência até religiosa, social, e essa é uma questão que utilizada, como disse, tanto por aqueles que defendem o modelo, como aqueles também que lançam algum tipo de crítica às famílias que adotam essa prática. Ok, bacana. Gisele, queria saber de você, você finalizou sua fala anterior dizendo, né, sobre questões legais que preocupavam aí algumas famílias. Como que você contornou isso e o que é que diz a lei em relação às crianças na escola? Então, na realidade, o que a lei diz é que não pode haver abandono intelectual, né? Uhum. E no caso da Gabriela e Rafaela, não foram abandonadas intelectualmente, e os pais, quando praticam homeschooling, não abandonam seus filhos intelectualmente falando. O que há é uma grande zona cinza, né, que não diz que é crime você tirar os seus filhos da escola, desde que você continue propiciando para eles todo o desenvolvimento do seu intelecto, da sua cognição. Alguns pais sentem a necessidade de estarem cumprindo um processo, e quando você tem um filho escolarizado, existe todo um processo, né, a matrícula da escola, as provas, que dizem, né, atestar o crescimento do conhecimento ou desenvolvimento para uma próxima etapa da jornada. Então, tem até um livro que eu posso até, está até aqui pertinho de mim, que é Sim. O Direito à Educação Domiciliar, do Dr. Alexandre Magno, que quem tiver dúvidas a respeito, até sugiro que leia, porque é uma coisa natural o medo, né, porque as pessoas querem estar dentro da lei. E eu não estava fora da lei quando estava praticando homeschooling com as minhas filhas. Sim. A não ser que eu tivesse abandonado, tirado elas da escola e não proporcionado todo um plano de educação para elas, planejado todo ele, realizado tarefas, né?
Essa questão da socialização é algo que geralmente é uma crítica velada aos pais, porque acredita-se, a maioria das pessoas acreditam que a socialização ela é realizada prioritariamente dentro de uma escola. Uhum. Existe socialização na escola até uma parte, né? Eu Sim. lembro que eu sempre fui muito falante, e eu não podia falar na escola. Eu era sempre chamada a atenção por conta disso. E o que me restava para socializar com os meus amiguinhos da época era o intervalo. E eu sou super favorável a gente estar próximo aos diferentes. Então, o que eu criava para minhas filhas eram artifícios. Estou sempre envolvida em projetos sociais, até na periferia, porque eu tenho um projeto de uma tia palhacinha que Sim. conta histórias, né? Tanto em asilo, em periferia, minhas filhas estavam juntas, em reuniões de empreendedores, em reuniões de desenvolvimento de plano de governo para a própria cidade. O próprio escotismo, ele promovia muitas ações junto com os jovens, que elas foram beneficiadas por fazerem parte, como até visitar uma câmara de vereadores, que poucas crianças da escola tradicional o faz, né? Às vezes desconhecem até de toda a necessidade de se envolver nas decisões da sociedade. Sim. Então, peguei um gancho aí na fala da Micheline para contar um pouco da nossa história. E assim, quem é homeschooling tem que criar esses artifícios, né? Também, na ocasião, eu encontrei um grupo de famílias que praticava homeschooling aqui em Sergipe. Eram cerca de 18 famílias, agora eu não sei como está esse número mais. Sim. Então, a gente também fazia feira de ciências, organizávamos visita à universidade para eles conhecerem um espaço externo. E isso ia propiciando todo esse olhar do diferente, sabe? Entendi. Acho que uma outra curiosidade que as pessoas têm a respeito da aprendizagem em casa, né, em relação aos conteúdos também. Queria fazer a pergunta aí para as duas, para a Micheline e para a Gisele. O que vocês percebem de diferença de conteúdo, até de material mesmo, e da própria abordagem, pensando num método ou outro? Não diferenças, assim, vantagens ou desvantagens, mas o que difere mesmo, né? Como é que essas abordagens, o contato do aluno, da aluna, com esse conteúdo pedagógico, como é que acontece dentro de cada um desses ambientes? Na escola e na aprendizagem em casa? Começando aí pela Micheline, por favor. Olha, o que eu tenho, de tudo que eu pesquisei, de todas as informações que eu consegui obter, porque tem uma coisa no homeschool em especial aqui no Brasil, né? A gente encontra, às vezes, muita informação de países que adotam legalmente a prática. Sim. E aí, nesses países, né, o homeschool acontece obedecendo alguns critérios. Nova York, por exemplo, onde a prática é legal, as famílias que adotam o modelo, elas precisam cumprir alguns protocolos estabelecidos por um órgão que aqui no Brasil nós chamaríamos de Secretaria de Educação. É um órgão que funciona semelhante ao que seria a nossa Secretaria de Educação. E ali os pais precisam solicitar uma autorização para desenvolver essa prática em casa, inclusive entregar um cronograma de atividades, onde ele vai descrever ali tudo que aquela criança, ao longo daquele ano, vai aprender. A cada trimestre, a família entrega um relatório dessas atividades e, ao final do ano, um relatório final e, inclusive, um documento escrito pela própria criança, né, ou pelo próprio adolescente, descrevendo como se desenvolveu a sua aprendizagem, o que é que ele aprendeu de novo, enfim, durante aquele percurso, durante aquele ano. Mas não existe um modelo convencionado que se diga assim, todas as famílias que adotam o homeschool adotam esse modelo aqui. Isso varia Sim. muito, né? Essas práticas variam muito de acordo com as necessidades, talvez, daquela família e aquilo que aquela família entenda como sendo importante para que os seus filhos aprendam, né, para a visão de mundo que aquela família tenha,
em relação à educação e aos anseios dessas crianças. Eu percebi um pouco disso, posso estar enganada, a Gisele vai falar, no relato da Gisele aqui, né, quando ela fala do que foi que levou ela e o esposo a adotarem esse modelo com as suas duas filhas, me fez lembrar dessas pesquisas que fiz. No Brasil, a gente tem uma grande dificuldade com dados concretos em relação ao homeschool. A gente não sabe, de fato, o número de famílias, a gente não sabe ao certo. Gisele também trouxe um pouco disso na fala dela, né? Quando você perguntou quantas famílias, ela disse que tinham 18 famílias, aquelas que se declaravam, e é isso mesmo, né? Talvez a gente tenha um número maior e as pessoas não declarem que adotam esse modelo. Isso, de maneira geral, acontece no país inteiro. Então, é muito difícil estabelecer qual é o modelo adotado, porque existem pouquíssimas informações a respeito. Mas, dentro do senso comum, daquilo que as pesquisas, né, e os poucos relatos que a gente encontra na literatura, revelam, é que existe uma variação. Algumas famílias adotam algo mais próximo ao modelo tradicional e convencional de educação, né, de educação formal dentro de uma escola, dentro de uma instituição de ensino, e algumas famílias buscam alternativas mais diferenciadas, a exemplo daquelas que a Gisele já trouxe aqui. Sim, entendi. Gisele? É importante, vou aproveitar para mim não esquecer de falar, Micheline, dentro do que você falou, quem tem um pouco mais de informação, que talvez se aproxime mais da realidade, que deve ter sido totalmente distorcida agora com a pandemia, por conta de que tem algumas famílias que passaram a adotar a escolarização dentro de casa e começam a se denominar homeschooling, que não é a mesma coisa, é a ANED, tá? É a Associação Nacional de Ensino Domiciliar. Ela que, inclusive, deu apoio para vários pais que tiveram aí algumas questões nessa jornada que nós tivemos. Então, na escolha do programa de educação, eu pesquisei bastante. Primeiro, eu fui lá dar uma olhada em todo o plano de educação que existe pelo MEC, porque o MEC termina estabelecendo algumas regras, até porque se você quiser ser avaliado, se você domina o conteúdo pelo Enem, você vai ter que ser aprovado, tirar a nota exigida pelo Enem, se você quiser fazer uma faculdade para algum curso que seja regulamentado. Sim. Então, a Gabriela e a Rafaela, elas ainda não tinham claro qual que era o direcionamento que elas iam ter de carreira, então tinha que ter essa preocupação, que elas precisavam ser educadas, elas precisavam dominar o português, a matemática, né, as habilidades mínimas necessárias, e também serem avaliadas no órgão que faz isso no Brasil, caso elas quisessem cursar uma universidade. Paralelo a isso, eu sempre pesquisei sobre as profissões do futuro, porque tem profissões que estão sendo extinguidas, e tem outras que estão surgindo que a gente sequer imagina, eu mesma sou surpreendida todos os dias. Então, eu começava a direcionar para esse caminho. E a observação, né? Muita observação dos pais com os filhos. Eu acho que a grande... o trunfo dos pais homeschooling é esse, porque como ele está muito próximo do seu filho, ele vê a tendência natural e começa também a direcionar conteúdo de português que seja. Se a Gabi é filmmaker e ela precisa criar scripts para fazer um determinado roteiro, o português já pode estar atrelado a isso. Você já começa a colocar aquela matéria que às vezes é chata para o adolescente, sim, dentro do que ele vai trabalhar. Então, Gabriela e Rafaela trabalhavam muito por projetos, eu tinha essa metodologia na minha família, é isso que a Micheline falou mesmo, cada pai vai desenvolvendo a sua maneira, a gente termina influenciando uns aos outros quando a gente, aí vem pais te procurar, né, não, eu gosto do jeito que você faz, você tem como me ajudar, a gente termina ajudando alguns, tem coisas que nós vamos fazer no meio do caminho que não dá muito certo e nós reajustamos, e aí eu vou contar um exemplo aqui que aconteceu uma vez, que estava numa época chuvosa, eu desci no jardim, tinham vários cogumelos no jardim. E aquela coisa linda, eu acho lindo o cogumelo. E aquele cogumelo virou uma matéria, um projeto, onde nós, sim, podemos falar sobre tudo. Português, porque elas tiveram que construir um texto com tudo que elas pesquisaram. Você termina ensinando metodologia de pesquisa para um adolescente que demora a ter isso, né? Quando é um ensino tradicional.
matemática, porque ele tinha que pesquisar ali quais os tipos de fungos, percentualmente os venenosos e não venenosos, biologia, tudo a partir da observação de um cogumelo. Então, a nossa trajetória teve muito disso, né? De pegarmos, às vezes, uma borboleta voando no jardim e começar a olhar ali, inclusive, a questão matemática que tem do Fibonacci na asa da borboleta. Sim. Então, era assim que nós íamos conduzindo a educação delas, por projetos, por observação e direcionando para as habilidades naturais de cada uma. É, Gisele, hoje suas filhas gêmeas, né, têm 18 anos e parece que não somente esse percurso aí que já foi diferente na vida educacional delas, mas ele permanece diferente, né? Por padrão, muitas famílias de classe média optam por terminar o ensino, ingressar na universidade, posteriormente trabalhar, né? Esse é um padrão muito seguido na sociedade, mas não foi o caso das suas filhas, né? Conta um pouquinho pra gente dessa decisão e como é que ela possivelmente pode estar atrelada com a decisão anterior de ter feito aí o homeschooling. Acho que muita coisa tem origem na minha própria história. Eu sou favelada, eu falo bem assim, favelada, nasci na periferia, lá de São Bernardo, vivi uma infância muito pobre, estudei minha vida toda em escola pública, e eu fui ter acesso à universidade mais tarde, eu trabalhei sempre desde muito cedo, meu primeiro registro em carteira, porque era o sonho dos meus pais, era assinar a azulzinha na época. Sim, sim. E cada geração vai tendo os seus sonhos, né? Assinar a azulzinha, passar no concurso público, sim. Ter um filho médico, e vai replicando isso para os seus filhos, né? Então, eu só fui ter a faculdade bem depois dos 25 anos. Uhum. E tudo que eu aprendi até lá, que hoje a classe média quer que os filhos acabem o ensino médio ali com 17 anos, já ingressem numa faculdade, não me afetou em nada na minha trajetória. Pelo contrário, eu terminei querendo um canudo para provar para todos que eu era capaz. Mas eu continuei aprendendo, porque a aprendizagem você está sempre tendo, né? Então, acho que elas terminaram sendo influenciadas por isso. Claro que pela escolha do homeschooling, nós, num primeiro momento, eu queria que elas tivessem essa jornada da classe média, tá? Sim. Eu não vou mentir para vocês. Só que eu fui vendo, conforme eu ia contratando jovens, que os jovens que saíam da universidade, eles chegavam no mercado de trabalho totalmente despreparados. Eles não tinham a gestão das emoções, eles não sabiam finanças de fato e de direito, sabe? Uhum. E aí eu pensei assim, mas faz sentido que as meninas já saiam do ensino médio e já façam a universidade? E aí nós conversamos, no primeiro momento elas queriam, depois elas foram vendo que não faria muito sentido, e começaram já a ingressar e ser remunerada nas áreas que elas desenvolveram, uma na área da moda e a outra na área de design e filmmaker, design digital. Sim. Então, a gente sempre deixou claro para elas assim, se vocês escolherem uma profissão que é regulamentada, vocês precisarão cursar a universidade. Se vocês não escolherem, não necessariamente precisarão. Vocês precisam analisar se o currículo da universidade vai te agregar algo. Porque em alguns casos, quando você vai para ciências da computação, por exemplo, a mudança é exponencial nas tecnologias, né? Sim. Então, muitas vezes, um curso ele já está com a grade desatualizada. O curso da universidade. Tem outros cursos que são lançados de maneira mais rápida no mercado. Então, eu dei essa liberdade para elas. Então, por hora, elas não querem. A Rafa foi até engraçada. Ela, mãe, eu quero fazer a Universidade de Moda lá em São Paulo. Tem uma faculdade famosa que eu vou esquecer o nome dela agora. Só sei que a mensalidade é R$3.500. Nossa Senhora, então, sim. Então, multiplica isso por 12. Né? Fora os materiais, fora que ela teria que ir morar lá. E aí eu comecei a mostrar para ela, olha, filha, você tem essas outras alternativas, esse recurso a gente pode começar a pensar no seu ateliê. E ela foi começando a conduzir dessa forma, né? Uhum. Então, se não for uma profissão como medicina, que precisa da universidade, afinal é regulamentada, dentista, engenheiro, advogado e algumas outras que eu não vou saber dizer agora,
Eu acho que o jovem pode ter essa liberdade. É claro que ele tem que estar muito bem embasado, ele tem que saber, de fato, quais são as fontes de pesquisa dele, quem são os mentores e tutores que ele vai escolher para ajudá-lo nessa jornada, porque as pessoas que caminham junto com a gente, desenvolvendo o nosso intelecto, elas são fundamentais. Claro, e até o escritor de um livro, na hora que você escolhe, diz muito quanto você vai aí economizar de tempo na tua jornada, né? Sim. A gente está chegando aqui ao finalzinho do programa. Tinha muitas outras perguntas para fazer, mas estou querendo aí pedir a Micheline que diga para a gente, caso alguma família, né, ou até mesmo adolescentes estejam vendo aí o nosso programa ou vejam posteriormente, o que você diria para alguém que está cogitando essa possibilidade do aprendizado em casa? Olha, de fato, uma pena, né? A gente teria aqui conteúdo Exato. E discussão por uma série inteira, não só um programa. Mas eu acho que a primeira coisa que eu diria às famílias é, primeiro, pesquisem, observem, conheçam, inclusive, outras instituições de ensino, que não aquela que você já conhece ou que os seus filhos já estudam. A gente tem passado por um processo de transformação muito grande nas escolas, nas instituições que educam nossas crianças dentro de um modelo formal, né? Então, hoje, os currículos das escolas já adotam empreendedorismo, educação financeira, desenvolvem projetos sociais para aproximar as crianças, esses adolescentes, do convívio, né, e das causas sociais que abordam a nossa sociedade como um todo. Então, a escola tem mudado muito, os currículos têm mudado muito e têm tentado se aproximar cada vez mais desse panorama que a Gisele traz e que é verídico, é óbvio, como educadora eu não posso negar isso. Né? A gente vive em um processo de transformação e de aceleração do mundo muito grande e as profissões têm se transformado. Né? Tem profissões que a gente nem imagina que surgirão daqui a 2, 3, 5 anos. Eu não estou falando de muito tempo, não, estou falando de muito pouco tempo. Sim. E é por isso que a gente precisa ter currículos cada vez mais diversos. Outro ponto que eu queria colocar para as famílias que pensam em adotar essa prática é o seguinte: a escola sozinha não é a única responsável pelo processo educacional e escolar de uma criança. Exato. Então, agregado a tudo que é feito no ambiente educacional de uma instituição de ensino, a família também deve se responsabilizar por trazer esses outros cenários, essas outras nuances que a Gisele traz na sua fala, né? De agregar, de perceber a inclinação daquele aluno Sim. com a área, a aptidão dele para as artes, para a música, para o teatro, enfim, e investir nisso, né? Então, isso pode começar na escola, mas independente desse aluno estar ou não vinculado a uma instituição de ensino, cabe também às famílias incentivar esse processo de conhecimento que é individual, né? Sim. Então, minha primeira orientação a essas famílias. Segundo, infelizmente a gente vive em um país muito amarrado pela regulação, né, pela legislação. A gente percebe na fala da Gisele, no exemplo que é trazido aqui, um exemplo de sucesso, inegável de sucesso. Uhum. Né? Mas a gente percebe também, pela fala da nossa colega, que ela tem uma família estruturada, né? Ela tem um nível cultural que favorece ao modelo que ela adotou. Ela Sim. tem, talvez, condições financeiras de arcar, porque o homeschool, diferente do que se imagina, muitas vezes precisa contar com o apoio de um tutor, uhum. né? Que não é o pai, não é a mãe, é alguém que pode ser contratado por essa família para fazer uma aula exclusiva ali com aquele aluno, dar um reforço em um determinado conhecimento que os pais não tenham condição de fazer. Mas, infelizmente, hoje, o que a nossa legislação diz
é que essas famílias infringem a regulação, a legislação educacional brasileira, né? Sim. Então, é um tema que precisa ser discutido, é um tema que precisa estar na pauta. Nós temos uma PL aí que acabou sendo paralisada por conta do processo. Vemos, né, o governo federal encabeçou, abraçou a causa desses pais, tem levado isso para discussão no Congresso, mas eu acho, enquanto educadora, eu não posso me furtar de dizer isso em um programa com tanta audiência como é esse programa aqui, que essas questões que envolvem a temática da homeschool, diante da magnitude que é, diante da complexidade que é, merece ser melhor discutida. Por pais que já adotam o modelo, por pais que gostariam de conhecer mais, por pais que desaprovam, por educadores, por gente que conhece a educação, que vive a educação, que pesquisa sobre a educação. Então, eu acho que o desejo dos pais é legítimo, né? É legítimo, mas nós precisamos problematizar e contextualizar melhor para apoiar, né? Não para julgar ou fazer qualquer tipo, mas para apoiar as famílias que queiram. Infelizmente, hoje, nem todas as famílias em um país de dimensão continental, sim, como é o Brasil, em um país de tanta desigualdade social, infelizmente, como é o Brasil, nem todas as famílias têm condição de fazer o que a Gisele fez pelas filhas dela, né? Exatamente. E aí, por isso que a gente precisa dizer o que é possível ou não, que oportunidades nós daríamos ou não para famílias que têm esse desejo, para não negligenciar aquelas que não têm as mesmas condições que a Gisele tem. Porque, exato, lamentavelmente, é importante frisar, muitas vezes, para muitas crianças, a rota de fuga da violência que é exercida dentro do ambiente familiar é a escola. E a escola é o primeiro agente, né, de muitas vezes, na salvação da vida daquela criança para a violência arbitrária que ocorre dentro do seu seio familiar. Exato, Micheline. Muitas questões, né? Muitas questões que devem ser pensadas, abordadas para se tratar desse tema. É muito bom que a Gisele tenha trazido aqui o exemplo dela, né? Contando aí a experiência dela, das filhas, da família. Realmente o nosso tempo acabou. Eu agradeço demais a participação de vocês. Muito obrigada por estarem aqui. Sucesso aí na caminhada e até talvez uma próxima oportunidade. Obrigada, Gisele Kessia. Obrigada, Micheline Nascimento. Okay. Eu que agradeço, estou sempre à disposição. Bom, e você que acompanhou o programa Elas no Comando também, muito obrigada. Até o próximo programa. Continue acompanhando a programação da TV Alese, seguindo interagindo com a gente nas redes sociais. Facebook e Instagram, @TVAlese5.2, no Twitter, @TVAlese, e acesse o QR Code no canto inferior da tela, que ele te leva direto ao nosso YouTube. Tchau, tchau!